E temos ajudado imenso na escola de música. Obrigado a eles, uma salva de palmas para eles também, que lhe merece. Em seguida vamos tocar uma música que se intitula If You Fight. Thank you.
obrigado a todos vocês. Temos ali a Melanie na flauta, temos a Laura no saxofone, temos o Sónio no clarinete, temos um colega nosso também no trombone de vara, que é um instrumento muito bonito, que é o André. Temos aqui à frente na trompa o Fábio, temos aqui na tuba o António, top, que é um instrumento muito pequenino. Ele aqui até está bem, agora para dar a posição.